O prefeito João Igor, acompanhado da primeira-dama e secretária de Assistência Social, Tarsila Costa, secretários municipais e vereadores, realizou na manhã desta sexta-feira a entrega de mais de 600 lotes de terra para as famílias carentes do município. Durante a entrega, o prefeito expressou sua imensa felicidade em estar realizando este grande sonho. É um dia muito importante para mim e para a nossa gestão, porque eu tenho certeza que a residência de cada família é de uma importância, de uma grandeza extraordinária, não tem palavra para descrever. Então, assim, a gente que fez esse trabalho de identificar pessoas que não tinham residência, famílias que não tinham residência, e a gente fez esse trabalho de distribuição de lotes aqui no nosso município. Estamos entregando hoje a documentação. Então, foram 619 famílias beneficiadas na nossa cidade. Então, as pessoas já começaram a receber hoje de forma simbólica. Amanhã pode receber, segunda-feira, na prefeitura. Então, assim, é uma gratidão que a gente tem poder estar ajudando tanta gente aí a iniciar e conquistar sua moradia, sua casa própria. Porque eu não tinha que morar com a minha irmã, em Poço Formoso, né? Então eu agradeço tanto, demais, tanto o João Igor como a Adriana, né? E todos os amigos, né? Que é da equipe, né? De vocês aí. Então, a gente queria demais, pedia muito a Deus para dar tudo certo e deu, né? O conjunto de vereadores, né? A bancada do prefeito, né? Da base do prefeito, aprovou esse projeto, né? Aonde que esse projeto hoje vai estar beneficiando e vai beneficiar muitos bernadenses, né, com um apoio total também do prefeito João Igor. Se não fosse ele, não enviar o projeto até a Casa Legislativa, não estaria acontecendo isso hoje, a entrega desses lotes para essas famílias, para esse povo que mais precisa.